Viemos até às Fontinhas, dar um salto aqui até à Sociedade. Procuramos aí um café mais antigo aqui na freguesia, mas parece-me que a Sociedade, se não é o mais antigo, é dos mais antigos aqui da freguesia. Qual é o seu nome? Bruno Machado. O Bruno é empregado aqui na Sociedade da Filarmónica das Fontinhas. Eu não tenho ideia há quanto tempo isto existe aqui, este café. Eu também não sei dizer que sou o novo da freguesia, estou aqui há 4 anos. Portanto, é empregado aqui no bar, não é? Exatamente. As pessoas afluem bastante aqui à Sociedade. Sim, pessoas nomeadamente mais de idade afluem muito aqui. Há horas de dia em que se aflui com maior quantidade, com maior frequência, como é que é? Como é que se passa aqui nas Fontinhas? É mais na hora de manhã do café, do almoço, e depois a partir de umas 3, 4 horas da tarde. Começam a vir aqui. O que é que se faz aqui? Vai-se jogando umas cartinhas, um dominó? Umas cartinhas, um dominó, umas conversas, meia-bola. O que é que se vende mais aqui? O café, a cerveja ou a meia-bola? Um pouco de tudo, o café, a cerveja e a meia-bola, vai saindo um pouco de... Sim, não há uma coisa que se salienta ou se suponha ao outro, é mais ou menos equivalente, não é? Exatamente. Sim, senhor. O papel de um café hoje em dia numa freguesia, numa sociedade, continua a ser positivo ou tem sempre aquela imagem negativa que as pessoas, de vez em quando, não são todos, lhe querem dar? Qual é a sua opinião? Eu acho que é uma imagem positiva, porque reúne nomeadamente mais as pessoas de idade, ou seja, tudo o que as pessoas com uma idade mais elevada reúnem-se e estão com os amigos, passam uma tarde boa aqui, conversas, com jogos, e acho que é bom mais para essas pessoas, os jovens nem tanto. Mais o pessoal de uma certa idade, exatamente, não é? Exatamente. Sim, senhor. A gente vai dar um saltinho ali até à mesa de jogo para ver se aqui está com o Ivan. Pode ser? Sim. Pronto, obrigado. Espinho. Sou Espinho. Como é que está com o jogo? Está com o Ivan ou mal? Estou a perder. Está a perder e está bom. Vem. Para saber quem é que está a ganhar, está a ver quem está a perder, não é? 17. Isto não contou os pontos. Está a ficar mais ou menos equilibrado. Está a ficar equilibrado, assim, não é? Está a chegar lá. Não. É verdade. Isso é verdade. É sim, senhor. Estávamos aqui a falar. Não faz mal. Qual é o seu nome, senhor? É Manuel. Sou mesmo natural de Três Fontinhas. Sim, senhor. Já venho há muitos anos aqui ao Café da Sociedade. Já há muitos anos. Há uns aninhos bons, não é? Eu estava a perguntar ali ao seu colega ali que está no bar, na sua opinião, o papel de um café numa sociedade, numa freguesia, continua a ser positivo, continua a valer a pena? Eu gosto de estar aqui para só um bocadinho. Pois é isso, então vale a pena, não é? A gente vem aqui porque a cidade está aberta, a cidade está na vinha. Mas é um motivo também de sairmos e de extrairmos e de falarmos com os amigos. Então, outro bocadinho. Senhor, e também é necessário a gente, pronto, desanuviar um bocadinho, que é mesmo assim. Pois. Sim, senhor. Há pouco estávamos a falar, aqui nesta zona, a sociedade deve ser dos cafés mais antigos que existe. Ou há mais algum antigo aqui na freguesia? Vou passar aqui ao seu colega. Eu sou pai pequeno, sou da freguesia, eu venho muito aqui. Ah, sim, mas não aqui das Fontinhas, não é? Senhor Zeca. Está bem, mas eu posso lhe perguntar. Pode. O café numa sociedade, numa freguesia, nem sempre tem aquele sentido apreciativo que algumas pessoas lhe dão. Continua a ter um papel positivo fundamental numa sociedade. Qual é a sua opinião? Acho que sim, porque as pessoas, portanto, além, terem um lugar para um dia. Continuam com a sua convivência normal como residente. Exatamente, exato. Portanto, a ler o jornal, um jogo de cartas, um jogo de dominó. Exatamente. Uma bebidazinha, de vez em quando costuma ser com conta, para em bebida, que não faz mal a ninguém. Ver futebol também. Exato. E qual é o seu clube? Verde. Está mais ou menos. Mais ou menos. Para o ano pode ser outra vez, não é? O velho lema, para o ano pode ser que a coisa calhe, não é? Pode ser. Uma é que muito. Também o futebol não dá nada a ganhar. Exato. A ninguém, por isso, o melhor mesmo é nós irmos vendo e ficamos por aqui. Sim, senhor. E o seu nome, senhor? O meu nome, não tenho nenhum. Pronto, assim. Não tenho nome. Mesmo sem nome, é Francisco. Francisco. É natural aqui das Fontinhas. Não, senhor. É da Água Alva. Estamos aqui há 46 anos. Ou seja, é das Fontinhas, não é da Água Alva. É mais daqui do que eu. Sim. O senhor Francisco casou para aqui, para as Fontinhas? Hein? Casou para aqui? Já vem aqui ao Café da Sociedade há muito tempo. Já vem aqui, já sou sócio daqui nessa casa já há 46 anos. Há 46 anos?
O que é que o faz vir ao café hoje em dia? Para investir, chatear-me de algum. Também é bom. Passar um pedaço para aí, ou menos aí, chatear-se que é. É reformado, o Sr. Francisco é reformado. O que é que podemos saber o que é que fazia? Eu era do Alqueiro, perdia pedras, uns 200 metros. Trabalhava em pedreiros. Sim, senhor. Agora? Agora mesmo para o agora, só a contar com onde é que me.